Fala, galerinha ligada aqui no blog do Futirock. E hoje estamos trazendo aqui um vídeo especial, né, cara? Hoje estamos fazendo aqui um vídeo especial aqui agradecendo a galera toda pelos 100 inscritos no canal. Incrível, chegamos à marca aí de 100 inscritos rápido, né, cara? Foi até que rapidão, em pouco mais aí de 2 ou 3 meses aí sem inscritos. Eu só tenho a agradecer o pessoal todo. Não podia jamais deixar de fazer um vídeo agradecendo, né, cara? Pra quem não sabe aqui, todo mundo já deve saber, né, cara? Mas o Futirock é o canal que faz tudo ao vivo no YouTube. Nós transmitimos as partidas ao vivo. O canal, na verdade, começou em 2011 com o blog do Futirock, né, cara? O blog do Futirock existe até hoje. E quando eu criei o blog, a minha ideia era criar uma comunidade, sei lá, um grupo de pessoas que curtissem as mesmas coisas. E foi desde 2011 nós estamos com essa ideia aí. E agora estamos aí com o nosso canal do Futirock, né, cara? E a ideia do canal continua sendo essa, né? O canal, na verdade, foi ideia da minha sobrinha, cara. Minha sobrinha, que tem 8 anos de idade, ela ficava do meu lado vendo os jogos, vendo eu jogar videogame. Ela rachava o coco de dar risada, né? Ela curtia muito. E ela me falou um dia pra eu tentar fazer um canal no YouTube, porque todo mundo ia gostar, porque é muito engraçado. Ela falou assim pra mim. E eu fiquei pensando nisso, né? Eu achei que seria legal. Eu que sou viciadão, eu jogo videogame todo dia na minha vida. Eu gosto de todos os tipos de jogos. Sou bastante eclético, né, cara? Não sou fanboy de jogo nenhum. E a ideia foi essa, né? A partir do momento lá que a Sony fez a parceria com o YouTube, eu pus em andamento o meu plano, que era fazer um canal totalmente interativo, um canal onde as pessoas pudessem participar. Eu, como todo mundo, me irritava muito, né? Quando eu mandava mensagem pros caras no canal, ninguém me respondia. Parecia que eu tava falando com a parede, né, cara? Esses youtubers não conversam com ninguém. Todo mundo paquitão, né, cara? E aqui no Futirock a ideia era criar um canal na humildade, um canal que a galera pudesse vir, fazer uma amizade, trocar uma ideia, dar risada também, aprender alguma coisa, né? Se emocionar, pirar o cabeção. E a ideia é essa. Eu sei que tem vídeos, nem sempre é possível fazer vídeos incríveis, né, cara? Porque eu faço vídeo ao mesmo tempo que eu transmito no canal. Meu canal não tem edição de nada. Sou eu praticamente jogando aqui, conversando com o pessoal, tentando interagir com todo mundo. E isso é complicado, é muito difícil fazer isso. Olha, eu conheço poucos canais no YouTube que fazem isso. E eu só tenho a agradecer, cara. Quando eu comecei a fazer, eu não imaginava jamais que ia dar certo. Porque realmente você tem que se concentrar, você tem que jogar videogame, você tem que conversar, você tem que entreter. E não é fácil, né, cara? Dá sempre aquele frio na barriga de fazer merda ao vivo, né? Dá sempre aquele frio na barriga de dar tudo errado nas transmissões. Mas ainda bem que vem dando tudo certo, a galera vem gostando. E eu tô muito feliz mesmo com essa marca de 100 inscritos. Quando eu comecei o canal, eu pensava que só eu mesmo ia assistir meus vídeos, né, cara? Eu pensava que eu ia ficar alone aqui assistindo meus vídeos, mas não. O pessoal veio, o pessoal foi curtindo, o pessoal de certa forma acolheu também o canal do Futirock. E eu me orgulho muito em dizer que todo mundo é um pouquinho dono desse canal. Dos primeiros inscritos aí, a galera toda me ajuda muito a fazer o canal, a galera me ajuda a fazer a transmissão. A galera não fica assistindo, só babando, a galera participa, a galera dá ideia. E o objetivo é esse, cara. O objetivo desse canal não é ganhar dinheiro, até porque nunca tive essa pretensão nenhuma de ganhar dinheiro. Quando você começa a ganhar dinheiro com alguma coisa, aquilo lá se torna uma obrigação e você começa a fazer por obrigação. Você não começa mais a fazer porque você gosta.
E eu sempre quero fazer o futebol porque eu gosto, porque eu curto trocar uma ideia com a galera. E é isso daí, cara. Estamos construindo aos pouquinhos aí uma grande família, uma galera muito gente boa. Tô tendo muita sorte nesse ponto, né? A galera que vem aqui pro futebol, a galera é muito sangue bom, a galera participa, dá ideia, dá sugestões, né, cara? A galera divulga o canal, então todo mundo é um pouquinho dono desse canal aqui. É, eu acho legal a galera sentir isso também. E é isso daí, galera. Muito obrigado a todos. Atingi uma marca de 100 inscritos aí. Eu sei que ainda somos aí uma pulguinha no universo que é o YouTube, né? Somos uma pequena pulga ainda. Mas todo grande youtuber foi uma pulga um dia, né? Então eu vou lá, vamos lá, com a ajuda da galera toda. Vamos na humildade, porque eu acho que a humildade é o que faz a pessoa crescer na vida, né? Na arrogância, ninguém consegue nada nessa vida. Então vamos sempre na humildade, sempre trocando uma ideia. Eu vou aqui mandar um salve para todos os meus inscritos aqui, pelo menos para a galera das antigas, a galera que me ajudou muito no começo, né? Todo canal no YouTube no começo é igual um carro velho, né, cara? É igual um carro podre. Você tem que ter uma ajuda para pegar no tranco, né, cara? Porque no começo realmente dá um desânimo. Não vem ninguém assistir as transmissões, você fica sozinho falando igual um idiota. Sim, senhor. Você fica falando igual uma besta quadrada aqui, não vem ninguém assistir. Mas é isso daí, cara. Eu tive muita sorte porque foi pegando aos pouquinhos e a galera veio cada vez mais participar das transmissões. E ontem mesmo, por exemplo, ontem foi um dia simbólico, né, cara? Porque ontem nós chegamos a 100 inscritos e justamente ontem eu fiz a maior transmissão de todas aqui no canal. Deu quase 200 pessoas assistindo a transmissão. Nunca que eu imaginava um negócio desse, né, cara? Eu que comecei nas primeiras transmissões sozinho e eu dizia pra mim mesmo: velho, você é o único idiota que tá assistindo isso, não tem ninguém vendo. Mas eu não desisti e com a ajuda do pessoal foi indo, o futebol foi crescendo, o futebol foi imitando e a galera viu que aqui no canal tudo era real, tudo era de verdade, não tinha edição. Jogar videogame sem edição é muito difícil, cara. Você tem que pirar o cabeção mesmo, você tem que se concentrar, você tem que imitar, né, cara? Porque passar vergonha ao vivo é uma merda, cara. Ninguém quer passar vergonha ao vivo. Deixa eu mandar um salve aqui pra todo mundo que me ajudou no começo do canal, todo mundo que deu aquele empurrão no canal. Na verdade não foi nem empurrão, né, cara? Foi um chute mesmo. A gente foi pegando no tranco aqui no Futirock. E aqui é uma família total, é uma família enorme. Se eu esquecer o nome de alguém aí, me desculpem, porque já tem muita gente assistindo. Todos são importantes aqui no Futirock, todo mundo participa. O Futirock tem a maior equipe da história do YouTube, né? Nós temos uma equipe gigantesca que cresce todo dia. Aqui todo mundo participa, todo mundo dá ideia. Deixa eu falar aqui, muito obrigado, é claro, para minha sobrinha Claricinha, né? A ideia foi dela do canal. E deu certo, velho, deu certo. Sim, senhor, as crianças são sábias, né, cara? As crianças sabem das coisas. As crianças entendem do Paranauê, velho. Muito obrigado a Claricinha. Obrigado ao Renato Carvalho e a família Souza todinha. Ao Rafael Souza, que imitou numa das transmissões aqui no Rocket League. Obrigado ao Javeleta, ao Tio Pela Égua, ao Gabriel Souza. A família Souza lá de Minas. Essa galera acolheu o Futirock, essa galera foi me empurrando. E foi indo, né, cara? Foi pegando no tranco o canal aqui. Muito obrigado mesmo a toda a família Souza, que eu já virei amigo da galera. Eu sempre tento ter uma amizade com meus inscritos, né? Não gosto nem um pouco desses youtubers aí que são paquitos, desses youtubers que não conversam com ninguém. Muito obrigado também ao CH Play, cara. O CH Play foi um dos primeiros inscritos aqui do canal, o grande CH Play. Obrigado ao coreano Fap Fap, ao Jackson, cara. O Jackson também sempre imita nas transmissões. Muito obrigado, cara, gente fina demais. Obrigado ao Nicolas, obrigado ao Wesley, ao Michael De Brito e aos filhos dele, aos dois filhos do Michael De Brito. É, o grande Michael é que sempre me ajuda nas transmissões, a galera sempre vem com ideias novas.
Obrigado também ao Douglas, ao Master Games, ao Marcelo, ao Avont Games, Avont Gameplay, né, cara? Ao Ian, ao Yuri, ao Martins Samora. Valeu também, Paulo Guina, Black Gamer, todo mundo aí, Diego. Uma galera brutal, esse aqui são as galera que veio desde o comecinho participando, veio me empurrando aqui no Fute Rock. E essa galera toda não são inscritos do canal, eles são partes do canal, eles são engrenagens desse canal aqui. E a ideia sempre foi essa, a ideia sempre foi criar uma comunidade, né, cara? Uma família, uma comunidade. Sempre foi criar um canal que a galera pudesse fugir daquela rotina chata do dia a dia. Desde os mais novos aos mais velhos, a galera na faixa dos 10 anos tem os seus problemas, a galera dos 20 anos, dos 30, dos 40, toda faixa etária tem seus problemas, seja na escola, seja na família, seja com imposto, sei lá, com a merda que for, a galera toda tem problema. E aqui é o lugar da galera espairecer, né, cara? Aqui é o lugar da galera relaxada, a galera curtir, dar uma risada. Aqui também a galera se emociona, a galera pira o cabeção, a galera não consegue se conter aqui no Fute Rock. E é isso daí, cara. Eu espero que a galera curta sempre esse canal. Esse canal é feito com muito gosto, né, cara? Feito com muita vontade. Eu me mato nas transmissões. No outro dia eu tô podre. Minha garganta que eu diga, né, cara? Nunca perdi tanta voz em 2 meses seguidos, né? A galera aqui pira mesmo. Não é fácil fazer ao vivo. E muito obrigado pelo apoio. Valeu mesmo. Quem puder, continue aí, né? Divulgando o canal, chamando os amigos. Porque aqui no Fute Rock nós crescemos a cada dia, nós mitamos a cada dia. E a ideia sempre é trazer uma coisa original, uma coisa que a galera possa interagir. Muito obrigado a todos. Eu vou ficando aqui com esse vídeo curto, né, cara? Com esse vídeo aqui de agradecimento. Que eu já tô até meio atrasado, né, cara? O canal já passou de 100 inscritos. Tá beirando aí 110 inscritos já. E é isso daí. Muito obrigado a todos. Valeu mesmo. Aqui o Fute Rock vai ter vida longa. Se Deus quiser, vamos ter vida longa aqui no YouTube. Vamos pirar o cabeção muito ainda em 2016. Valeu, galera. E vamos lá, vamos lá, vamos mitando sempre na humildade, na amizade aí da galera toda. Quem quiser trocar uma ideia comigo, manda mensagens aí na PSN, nos vídeos aí, eu sempre tô conversando com a galera, porque a essência do YouTube é essa, eu acho, né, cara? É criar amizades, é criar um grupo de amigos que curtem a mesma coisa. E é isso daí, valeu, galera, todo mundo. É, valeu também todo mundo lá do WhatsApp, o grupo do WhatsApp. Valeu a turma lá que curte as postagens no Facebook. Todo mundo que ajuda o Fute Rock. O Fute Rock é uma família muito grande que vai crescendo a cada dia. E vamos que vamos, galera. Estamos firmes e fortes aí no YouTube, mitando e dando trabalho pros grandes aí. Vamos lá, cara. Vamos mostrar pra essa galera toda que é possível mitar ao vivo, é possível pirar o cabeção diante de todo mundo. Valeu, galera, todo mundo aí. E fiquem ligados porque hoje vai ter transmissão ao vivo e amanhã também. E a semana toda aí vamos pirar o cabeção nas transmissões. Muito obrigado a todos. Um abraço de coração mesmo. Aqui o Fute Rock. O Fute Rock mita com vocês. Muito obrigado mesmo. Valeu. E vida longa ao Fute Rock. O canal foda, o canal dos mitos. Valeu, galera.